E aí, gente, estou hoje no canal do Douglas FWM e eu não sei fazer os movimentos do CrossFit, que eu achava muito interessante. E ele falou, bora fazer. Hoje é meu primeiro dia, tá? Então, vocês vão ver o que já deu pra fazer hoje. Então, bora lá, Douglas. Bora lá. Hoje a gente vai aprender o clean, né? Clean. O half clean. Isso aí. Até esses nomes eu também tô aprendendo. É um levantamento bem tranquilo, ok? Vou fazer uma base aqui pra ela ver. E depois a gente faz a troca. Beleza, galera? Bora lá. Clean. Vou utilizar um bastão ou um cabo de vassoura para trabalhar os primeiros movimentos, ok? Vou trazer no hang, ok? Dois. Olha o pezinho aqui, ó. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. 8, 9, 10. Assim que eu assimilo o movimento, eu dou uma acelerada. A primeira a gente vai fazer 10 movimentos, depois a gente vai descendo. 7, 3, 2, 1, ok? Só colocar a música aqui, que parece que quando a gente começa a treinar a música, começa a fugir, né, Laís? Só quando vai gravar, ela começa a sumir aí. Só pra fazer o Douglas parar. Beleza, enquanto tá fluindo aqui, bora lá, Laís. Bora lá. Passo com o bastão primeiro? Of course, yeah. Beleza. Bora lá, 10 movimentos. Só o puxado, isso, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok. Só isso? Só isso. Agora tua vez. Fácil, né? Não. Quem acha que é fácil, pra eu fazer esse movimento certinho, levou um tempinho, tá? Exato. Então a gente fez com o bastão primeiro, agora com a barra, ok? Então, mesmo movimento, três, repetição. Um, dois, três e voa lá. Fechou? Vou deixar aqui pra Laís. Agora é só três. Três. Aí acho que voltou a música. Agora a gente vai dormir com essa música. Brum, brum. Aí. Let's rock. Sua vez, Laís.
que é a parte de core, né? A gente primeiro precisa fortalecer ele também. Faz 10? 10. Se bater 10 segundos, tá ótimo. Se não, tá bacana. 1, 2, 3, 4, 5. Boa. É isso. Viu? Pode levantar. Parece que é muito difícil, né? O que acontece? Eu já tenho uma resistência melhor, né, galera? Então é mais fácil pra mim. Agora a gente vai cair pra barra, ok? Peguei a barra. Tranquilo? Vou puxar. Vou fazer a rotação, tá? Mas primeiro vou fazer três movimentos, ok? Um, dois e três. Beleza? Três vezes. Um, dois e três. De novo. Um, dois e três. Fácil. A gente vai treinar com peso? Não sei. Vamos pensar. A gente tá treinando basicamente as técnicas. Hoje é meu primeiro dia, né? Diz aí. Olha lá, primeira base certinho. Um, dois, três e movimento. Perfeito, perfeito. É isso. Mais uma, né? Mais uma. Vocês veem, galera, é o primeiro dia dela. Olha lá. Ainda tem um pouquinho de dificuldade, mas. Vai lá, mais uma. Um, dois, três. E show de bola. E é isso. Um pouquinho difícil, né? Pra fazer isso daqui, tá? Devia ter começado do começo. Que tava no início de verdade. Eu puxando aqui e falei assim. Tô travada. E é o primeiro treino dela. Agora, né? A gente vai fazer mais uma. Não vamos puxar mais três movimentos. Vamos puxar três direto. Caralho, assim. Então fiz o primeiro. Um. Desci. Dois. Desci. Três. Quatro. E cinco. Ok? Sempre quando eu desço, eu sustento com a perna, ok? Travando bem o abdômen e o quadril. E cinco movimentos. Descanso. Douglas, por que vocês estão fazendo treino basicamente sem carga nenhuma? Não é sem carga, galera. Pra Laís é muito peso. Ah, assim, já tem peso pra mim. Esses movimentos começam direto, agora, direto, sim. Olha lá, um, muito bom. Tá vendo? Ela tá se adaptando ao movimento. O que é mais eficiente? Se adaptar, começar a entender o movimento. Ou meter carga e achar que o treino com carga vai dar diferença. É justamente o que vai acontecer. Se você faz isso, você aprende. Se não faz isso, você se machuca. Verdade, pra quem é a pressa, né? É verdade. Vamos pegar a técnica primeiro, depois vai progredindo no treino. Exato. E a última, né, que é uma combinada final, que eu acho a parte mais divertida do treino, é sempre a combinação. A gente vai trazer um, dois e três. Quantas vezes? Cinco vezes, então. Um, dois, três. Um, dois e três. Um, dois, três. Posso usar o pé? Um, dois, três. É uma brincadeira, tá? Pra gente trabalhar a coordenação do cérebro e começar a entender os movimentos de uma forma divertida. Cansa. Cansa, sim. Mesmo sem carga, cansa. Pode ir no seu tempo, tá lá isso. É mais uma diversão. A ideia é uma brincadeira mesmo. Primeiro puxa, depois vai em cima, depois agarra. Isso. Um. Boa. Perfeito, é isso.
Muito bom, muito bom. Mais uma. Mais uma, três vezes só. Cara, muito bom. Não é fácil fazer isso, gente. Não muito é. Bom. Vocês vão errar, não me julguem. Aí eu vou fazer devagar. Boa, tá certo, é isso aí. Muito bom. Vamos lá, mais uma só. Um. E finalizar. Show de bola, cara. Muito bom. Sinceramente, tá de parabéns. Obrigada. E aí, vocês dizem, estão bem pro primeiro dia? Cara, tá fantástico, eu gostei demais. Na moral, parabéns. Obrigada. O Laís mandou muito aqui, ó, mãozinha de parabéns. Destruiu, quer deixar algum recado, Laís? Gente, é muito bom aprender coisas novas. Eu não sabia fazer isso. Eu amo desafios. O Douglas Vini Mestre me desafia aqui. E eu gostei. Eu vou treinar mais vezes. Depois vocês vão fazer certinho aqui. E será que com carga? Comenta aí embaixo pra ver se eu faço com carga ou não. Futuramente, tá? Vou treinar desafios, primeiro. Né? Da hora demais. Se inscreve no canal, deixa o like. Estoura. Tchau.